Clima. Clima que eu gostaria de ter pra minha vida. Eu quero um clima de flores nascendo ou de frutos sendo colhidos. Eu quero uma paz. Ah, não, com certeza um clima de paz, né? Mas sempre um pouquinho de festa. Um clima festivo é legal também. Quero um clima de solidariedade, um clima de ética, um clima saudável, um clima temperado. Que as quatro estações do ano funcionem perfeitamente, que seria o ideal. Mais fresquinho, mais gostoso, menos tenso. Tranquilo. Tá certo, eu quero um clima de força, de justiça. Com menos desigualdades. Eu acho que o passo que pode estar diminuindo as alterações climáticas é a igualdade. Seja ela social, seja ela econômica. Não quero um mundo quente. Mas é quente do calor humano. Amor. Quero que seja próspero. Humildade. Ah, eu queria um clima... Sensibilidade. Onde as pessoas... se preocupem mais com quem elas são. Sem relacionar a felicidade delas direto com o consumo. Clima de coragem. Clima. Clima ameno. Ah, um clima que a gente consiga viver, desfrutar da natureza, né? De como ela foi feita. Não existe a natureza lá e as pessoas ali que são afetadas. Existe um conjunto e a gente está interligada. Eu quero o clima do início, aquele clima de harmonia. Eu quero mais calor humano, menos aquecimento global. O único lugar que a gente tem para morar é aqui, então como é que você está cuidando do abrigo? Sei lá. Então acho que é basicamente isso. Eu quero isso pra minha vida.